Viram por aí Luís Vaz? Há dias que não aparece no mal cozinhado. E quando lhe dá a mosca é porque há tama na costa. Haverás de encontrá-lo onde possa pôr os olhos em Catarina de Ataíde. Só modula trilhos de capado desde que anda de amores com a menina dos olhos verdes. Afetos antigos ainda são parentes. De nada lhe vale o parentesco. O papá da menina colocou-a como dama de rainha e destina-a a títulos e dinheiros. As trovas de um parente pobre e ainda por cima as touravergas malham ali em ferro frio. Tanto basta para abrasar o coração do nosso poeta, que só se inflama com amores contrariados. Tenho que o encontrar. Luís Vaz corre perigo. Olha a grande novidade. Se houver um dia em que Luís de Camões não corra perigo, é porque perdemos o juízo e ele o ganhou. Que anda ele ao contrário deste mundo errado. E em andarmos nós acertados pelo erro, doidice é termos juízo. Quão ajuizada é a sua loucura. Boa tirada filosófica. Anoto-a. Se julgas que com esta facécia da minha profundidade podes convencer as damas da corte a entreterem-se menos com o rosário, perdes o teu tempo. Bem pranteia-se a admiranda os comprazimentos do passo em que Mestre Gil batia o coturno. Os momos, os serões de Portugal tão falados no mundo, onde são idos? Desta vez Luís Vaz meteu-se um sarico que lhe pode custar a liberdade. Os risinhos maldosos que há dias acolheram a representação del Rei Seleuco volveram-se em vespas. E estas já voam para os ouvidos reais. Alerta, Dom Manuel de Portugal. Sirvam-te ao menos os bons ofícios de cortesão exemplar para pôres água benta no autor dos teus versos. Senão, terás de explicar às damas que chelicam com o teu talento porque é que ele se finou misteriosamente com a prisão de Luís Vaz. Enredos de maldizentes. Os versos que dedico a essas mariposas são meus e muito meus. Não duvido, pois que os pagas em artigos de capoeira. E Luís de Camões é lambão de galinhas. Põe-te na alheta, Luís Vaz. Antíoco ressuscitou no Paço da Ribeira e já por lá se diz que o teu alto lhe assenta como uma luva. Deixa-os falar. Que leitura onde fazer das letras para alvilhos que assinam de cruz as escrituras? Mas têm medo que a pena desembota a lança? São despachados em aguçar a língua nas intrigas. De que me acusam? De te servires do incestuoso filho de Seleuco para arremedares os amores de Dom João pela madrasta. Desafio-vos a que proveis que as picaras desses escorpiões me acertam. Que fez ao rei Seleuco quando soube que o facatás do príncipe pela madrasta era de morte? Deu ao enamorado Pimpolho. E Dom Manuel? Tão ansiosamente guardou a mulher dos suspiros do herdeiro que este se desforrou depois da morte do papá, visitando frequentemente a viuvinha em Xabregas. Visitas de mera cortesia. Como bem, só a má fé pode enxergar no meu alto uma carapuça para enfiarem ao rei. Quem ousará vislumbrar a sombra de pecados, ainda que remotos por juvenis, numa alma que reza por sangue? Adeus, amigos. Para mim, ver Catarina em sexta-feira de doenças é já aleluia. Tem cuidado, Luís Vaz. Não te exponhas. Olha que te andam a cozinhar um mandado de prisão. Chegam tarde. Preso já eu estou de uns olhos que me furtaram a liberdade. Que doido! Mas quem disse? E fui eu confiar na voz bem entoada de Luís de Camões para demover os ouvidos del rei de se abrirem a mesureiros analfabetos e fecharem-se ao engenho dos poetas. Lá se me vai o procurador que, com os seus desatinos, mais convencerá a sua majestade de que os vates são uma peste. Resta-me para altar a garganta pelas louvaminhas palacianas. Conto com as tuas lições. Pois lá vão as primeiras letras. Terás de ter um ar engonhado de quem acumula a tonsura com a rima. Mas isso é mais aborrecido que a pobreza. Ser homem de vários pareceres e de antes torcer que quebrar. Desisto. Fico-me com o Sá de Miranda. Homem de um só parecer, de um só rosto e de uma fé. Dantes quebrar que torcer. Outra coisa pode ser, mas da corte, homem não é. Que angélica figura. E diz-me o seu olhar suave, que está tão firme em amar-me, como eu em adorá-la. Hás de pôr sempre o desejo onde não deves. Ponho onde o coração ordena. Como posso encontrar a estrela que o guia, se não o levar a altos firmamentos? Para agarrares esta estrela, mais te valer a florear cavalos persas na Rua Nova. Não os tenho. Para não vestir serguilha em Saragoça, mais me acode a vossa proteção do que a minha nobreza, que é das que andam a tenir. És filho de um cavaleiro fidal. Que há de morrer à espera de ser rico. Mas é nesta pobreza que encontro a liberdade de usar coisas que me incendeiam a fantasia. E no amor, Dom Francisco, a fortuna só favorece os ousados.
A infanta. Santo Deus. Parece que tem forma humana, mas irradia espíritos divinos. Que altiva dignidade. Que ondados fios de ouro reluzente. Que doce mover de olhos em mil divinos raios incendidos. Oh, nacarada boca, que entre corais e pérolas aparece. Oh, visão de que não sou digno. A furto salteias-me a razão e cegas-me de todo. Que louco. Ainda há um segundo estavas aparvalhado de paixão por Catarina. Não tenho culpa de que a beleza não conheça limites. Se nos deslumbra num rosto, logo noutro mais esplende, para nos submeter à portentosa lei do infinito de que emana. Mas valha-te Deus! A infanta! Queres escalar o céu? Tem cuidado, Luís Vaz. Alto demais ergues os pensamentos. Não vão eles crucificar-te em sexta-feira maior da loucada paixão. Na meia-noite absoluta, a morte é vida. É a acumulação do mistério. Cala-te. Vai começar o culto divinal. Para mim, já começou. Senhoras, se manda a gratidão que acrediteis em quem vos diverte com as suas rimas, acatai este aviso. Em guarda, corações femininos, Luís de Camões vem esta noite ao sarau da infanta. O trinca-fortes! Não vai bem a vossa boca angelical o nome que Luís Vaz ganhou em antros de perdição. Julgava-o preso no Ribatejo. Preso? Ripanço em mansão fidalga, com vistas para as ninfas do Tejo. Tal foi o desterro que Dom Francisco de Noronha obteve de sua majestade para o seu protegido. Dom Francisco é-lhe muito afeiçoado. Ingrato seria se o não fosse. Luís Vaz, de estranha mulher. Conversos. Leia Ovídio, Petrarca. É um sossego para o marido idoso de uma jovem mulher ter à mão um poeta que a entretém com ocupações espirituais. Aposto que Dom Francisco de Noronha não teve muito trabalho em conseguir um desterro agradável para Luís de Camões. Não conviria à justiça real acender velas de esquecidos escândalos? E a recordá-los que Luís Vaz nas boas graças da infanta. Pudera, sempre há de agradar a Dona Maria, o que desagrada é ao rei, seu irmão. E não lhe faltam razões. Bem aspiram príncipes, infantes e imperadores à mão da princesa mais rica da Europa. Para lhe sequestrar a legítima, o irmão desmancha-lhe todos os casamentos. Senhoras, olhos no chão, já entre vós se encontra quem neles vem provar o seu temível engenho de galã. Folgo de saber que o desterro te foi bom conselheiro. Viste-te que te decides finalmente a vender a adulação no passo. Não me agrada menos ver que teimas em confrontar-te comigo, já que o confronto não te favorece. Se te referes aos versos, todos nós engordamos na ceira de Petrarca. Vê lá, não rebentes de fartura. Se te cai a máscara de empréstimo, não te sobra uma estrofe para cantares as faces rosadas e os dentes de pérolas destas formosas damas. Não digas que não te preveni contra a perversa sanfonina destes intriguistas. Com este troão de versalhada insípida, bem posso eu. Mas todo o cuidado é pouco. Prometeste-me ter juízo. Foi fiado nessa promessa que acedi impedir à senhora infanta para te receber. Com discreta benevolência, como é seu costume, disse-me que teria gosto em conhecer o autor da elegia do desterro que lhe enviaste. As mestras elogiaram-lhe muito esse poema. Agradece a essas sabichonas. Se Dom João embebeda de incenso para desviar dos deleites matrimoniais, elas atulham-na de latim. Por estes correm Virgílios e Horácios, que por entre as orações a desviam para as amenidades poéticas. No mais é sisuda. Que o diga Jorge da Silva. Arrugou-se a galanteá-la e foi parar ao limoeiro. Mais não quer do que ouvir o seu doce falar. Conheço-te. Queres sempre mais. E nisso gastas o tempo e a vida. Mas alegra-te, estás salvo. Ela aí vem. A infanta. Catarina. Quem seria a alma caridosa? Eu. Que... Disse-me que tinhas voltado e que estarias esta noite no sarau da infanta. Conto com a sua presença.
para te chamar à razão do grande amor que te dedica. Luís, sofri tanto com esse horrível desterro. Só a minha musa me acompanhou. Parece que não te fez boa companhia, mas estás livre, voltaste. Dir-se-ia que a liberdade te pesa. Como não há de pesar-me? Em tê-la corro para laços que me atam um amor que não me é consentido. Desconheço-te. Dantes, a oposição do meu pai ao nosso amor não era obstáculo que contigo ganhasse vitória. Os fados que desigualam as fortunas sempre acabam por triunfar. O amor que te tenho desde criança não teme contrariedades. Antes nelas se apura. Catarina, não sou digno de tanta fé. Senhoras, apresento-vos Luís de Camões. Luísa Sigeia. É sabido que surpreendeis os papas escrevendo-lhes em 5 línguas, mas doravante de vós se dirá que deixais sem fala os poetas. É essas línguas acrescenta a que me ensinam as tuas éclogas. Com elas poderei escrever aos deuses. Paula Vicente. Poupa-me a elogios, que na tua boca só podem ser destinados a meu pai. Não tenho outro mérito para além de ser filha de Gil Vicente. Se mestre Gil não tivesse cobrado glória com os seus autos, haveria de granjeá-la como autor deste milagre. Nunca em cabeça tão gentil couberam tantos neumas. Gentil? Parece uma salsicha defumada. Cativoas, as mestras estão pelo beicinho. É, o velhaco é despachado a industriar-se em lisonjas palacianas. Direi antes que é um galã subtil. A todas sabe contentar. É bela. Luminosa e indefinível. O céu esplende no azul dos seus olhos. Pisa como uma deusa. Senhora, está entre nós Luís de Camões? Não nos perdoariam as musas que não escutássemos os versos deste seu discípulo querido. Dizes bem? Não irritemos mais as musas que já terão ficado zangadas com o desterro de Luís de Camões. Dou por bem empregado esse exílio. Desde que com ele alcancei a ventura de estar a vossos pés. Esperava que fizesses mais jus à tua fama, pois maior a tens de poeta que de cortesão. Não façais com que a perca, desentendendo que mais me rendo à realeza da vossa formosura que à altivez da vossa realeza. Prova-nos em versos que és bom zelador da tua reputação. Num tão alto lugar de tanto preço este meu pensamento posto vejo, que desfalece nele ainda o desejo, vendo quanto por mim o desmereço. Quando esta tal baixeza em mim conheço, acho que o cuidar nele é grão despejo, e que morrer por ele me é sobejo, e more bem para mim do que mereço. O mais que natural merecimento de quem me causa um mal tão duro e forte, o faz que vá crescendo de hora em hora. Mas eu não deixarei meu pensamento, porque ainda que este mal me cause a morte, um belo morir tutta la vita honora. Ou muito me engano, ou o nosso emérito galã atreve-se a alçar os pensamentos a uma águia real. Em tão alto lugar, eu? Por que fala da baixeza da sua condição? Somos parentes. Ah, receio que outra de maior preço seja a causa de mal tão duro e tão forte. Esqueces-te que teu pai te coloca numa torre muito alta. Luís de Camões não tem dobras de ouro para escalar. Mal haja o dinheiro que rebaixa o grande e leva à baixeza. O teu soneto denota uma fantasia ousada. Mas citando Horácio, diz-me a sábia Luísa Sigeia que os poetas têm ampla liberdade de fingir. E para que não haja equívoco, rematas o soneto com o famoso verso de Petrarca. Imitas maravilhosamente o enlevo que o poeta sentiu quando viu Laura na igreja e para sempre a elegeu como inspiradora do seu gênio. A espertalhona adivinhou. Para o enamorado sempre há de ser um templo,
O lugar onde a amada lhe revelou o mistério da paixão. Concordo que Luís de Camões é um excelente fingidor. Mas Horácio acrescenta que a licença no fingir não há de ir ao ponto do poeta juntar a ave à serpente e o cordeirinho ao tigre. Valha-nos, Heráclito, que no que está em cima e no que está em baixo via uma mesma coisa. Senhora, se a gramática e a filosofia me disputam os versos, nunca mais acaba o litígio. Tens razão. Espantemos a discórdia com a lira dos poetas. Pedro de Andrade caminha. É a tua vez de nos divertires com uma das tuas glosas? Queres ver como se derretem as asas de um Ícaro? Permita a vossa alteza que de habitual glosador hoje passe a dar o mote. Isto farei em homenagem a Luís de Camões, que é um hábil improvisador. Seja. Menor brilho terá este sarau se ele não exibir esses dons? Já que te declaras nos teus versos tão apaixonado admirador dos olhos verdes, sobre eles vou dar-te um mote. Olhos verdes? São os meus? Sois formosa e tudo tendes. Senão que tendes os olhos verdes. Tudo, Senhor, alcançais quanto o ser formoso alcança. Senão que dais esperança com os olhos com que matais. Se acaso os levantais é para as almas renderdes, senão que tendes os olhos verdes. Ouro e azul é a melhor cor porque a gente se perde. E se a graça desse verde tira a graça a toda a cor, ainda que sendo flor a cor com os olhos tendes, escondei-os, pois que são verdes. Catarina, o que vais fazer? Esconder os meus olhos verdes. Não é isso que ele me aconselha? Faço-lhe a vontade para não enfadar os seus olhos que agora se perdem por ouro. E azul? Como vêem, mais depressa se apanha um peruto que um coxo. E tanto se embebeda a nossa ave de azul real que nem se lhe dá de amesquinhar quem de menina o traz na menina dos seus olhos verdes. Catarina seguiu o teu conselho cruel e foi esconder os seus belos olhos. Iam cheios de lágrimas, porque expões à troça quem tanto te quer. Pobres olhos verdes que muito vão chorar por causa de uns azuis. Mas como evitá-lo? Se alta e grande é a causa deste sentimento, com razão a razão perco. E quanto mais perdida a vejo, na sua própria perda a ganho. Estebrada aos céus! Perdes a cabeça, ficas contente por perdê-la e tu te pareces escusado a não ser o teu próprio dano. Desisto de perceber. Quem pode perceber corações que o amor liberta das leis humanas? Paula Vicente vai encantar-nos os ouvidos com os sons da sua harpa. Venha o exorcismo. Se algum espírito mau se apossou de uma alma passã, ela sentir-se-á aliviada como Saúl quando Davi tocava a harpa? Não é assim, Pero de Andrade caminha? Na corte presidida por um anjo não podem entrar espíritos malignos. Crescei, desejo meu, pois que ventura já vos tem nos seus braços levantado. Que a bela causa de que sois gerado o mais ditoso fim vos assegura. Se aspirais por ousado a tanta altura, não vos espante ver o sol chegado, porque é de águia real vosso cuidado, que quanto mais se sobe, mais se apura. Ânimo, coração, que o pensamento te pode ainda fazer mais glorioso, sem que respeite o teu merecimento. Que cresças ainda mais é já forçoso, porque se foi ousado o teu intento, agora de atrevido é venturoso.
Alteza, perdoai-me se insisto, mas não suporto vê-lo em tão grande desespero. Já que o fazeis purgar em Ceuta a pena de vos adorar, concedei-lhe ao menos a esmola de um adeus. Proibi-o de voltar ao passo. E mantenho a minha decisão. Menor dureza terias agora de usar, se mais cauta tivesseis sido, nos sorrisos com que lhe alimentastes a deslocada paixão. Insinuas que fui leviana. Conheço-vos. Algo contribuí para a formação do vosso espírito. E se ele não pôde dominar o coração, não chamarei a isso leviandade. Sabes ler na minha alma os instintos que as práticas religiosas refreiam. Manda-o entrar. Cruel missão encargaste Dom Francisco de Noronha, pedindo-lhe que arranjasse forma de me despachar para Ceuta, para me arredar da vossa vista. Não era necessário expor-me aos perigos do serviço de África. Bastaria uma ordem vossa e contentar-me-ia em contemplar-vos dentro da minha alma. Em Ceuta terminam todos os desatinos dos nossos moços fidalgos. Melhor fora que os meus olhos dormissem um sono eterno do que verem transformada numa fera humana que lhes mostrou o céu. Encheste-me de favores para da minha morte vos enobrecerdes. Pois ouvem que vos comovi até às lágrimas. Com elas deste mais fogo ao meu amor. Reconheço que não fui insensível à comovente beleza dos teus versos. Ou à intenção apaixonada que neles pus. Não estava então concertado o meu casamento com o herdeiro da coroa de Espanha. E é esse casamento de conveniência política que converte em pedra um coração que para mim palpitou? E quem o empedernil? Não a minha natureza, que é branda e afetuosa, mas a conjura de interesses mesquinhos. Meu irmão sempre achou meios de impedir que eu me sentasse num trono. Ganharam as suas intrigas em estorvar o meu enlace com o arquiduque Maximiliano. E mesmo que o Delfim de França não morresse na flor da idade, ele arranjaria forma de me arrebatar a coroa que minha mãe me gestou. Esse avarento tudo fará para que eu não sinja o diadema de rainha que o príncipe Dom Filipe me oferece. Não duvido que saberá aproveitar-se dos mexericos que correm sobre os favores que conceda um poeta estouvado. A quem mais fizestes perder o juízo? Com que frieza os entretiveste a abrasar-me de amor, enquanto aguardavas que vos fizessem o casamento? Tão gelado é o vosso coração, que a própria sedução em vós é frígida. Professas demasiadamente os teus cachumes para que os meus te comovam. Acompanham-me desde a infância. Meu pai morreu quando eu tinha 3 meses. A formosura de minha mãe foi a causa de eu perder aos 2 anos. Posto amável no retrato que fizeste esse grosseiro antíoco no teu alto, de tal modo se lhe destemeram os sentimentos com a beleza de minha mãe, que o destrambelho teve o seu efeito em Castela. Meu tio Carlos V pediu o regresso da irmã à Espanha. Ela reclamou que eu a acompanhasse. Mas a corte portuguesa alegou, com prudentes razões, que não convinha ao serviço de El Rei sair eu do reino. Poderosas e perversas razões
que só atenderam à usura de tutelar os dinheiros e rendas da princesa mais rica da cristandade. E é na cobiça desses meus haveres que se fundam os embargos que Dom João engendra para fazer gurar todos os casamentos que me oferecem. Falo com o mesmo ânimo de tendeiro com que pesa o ouro e a pimenta nas balanças do armazém do Paço. Estreito as garras do carcereiro que condena a minha virgindade a ser gozada pelos vermes. E chamas tu ferocidade ao anseio de me libertar desta prisão? Sou nova, sou ardente, mas sou filha de rei. E só em amantes olhos reais me consente o nascimento que eu vejo a rebrilhar a minha beleza. E não nesses teus olhos de poeta, que para me coroar só tem uma tiara de versos. Faz a natureza humana entre os nascidos tanta diferença. Vai. Vai. Não quero que me vejas chorar. Perdoai. Se portanto vos amar, me esqueço dos vossos cuidados. Esperei humana aventura de um ser que é mais que humano. Adeus, senhora. Prometo-vos consertar com a minha má fortuna, sofrer o tormento de nunca mais vos ver. Mas enquanto eu viver, serei contente de trazer enterrado no coração o espinho de vos amar até à morte. Se calhar querias que esta pombinha das vielas se contentasse com uma só amarra, quando as próprias lambidas da corte são previdentes em terem mais do que uma. Bem, hajam! Senão, como havia de coroar-se o amante com a ilusão de ser o preferido? E tu, que és ladina em preferir todos, convenceste Luís Vaz de que ias correr com o Badameco? Era o que faltava que não corresse. Bonecos daquele barro não me servem. Só quero um homem que, por mim, seja capaz de dar uma naifada mesmo na barriga de um frade! Aí o tens! Viva! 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 Já nos fazia falta a banza dos teus versos para dar um certo estilo à ramboiada. Deixa-me! Já subi o maior ingrato. Xinga-me a paciência por causa de um tipo que andava a encher-me o olho com promessas. Desembaraço-me do chanfaneiro e, em vez de me agradecer, manda-me passear. Fica-te com o teu Amásio. Cornos que ganham desenfados de moira não pesam. Outros te trazem derreado. A menina dos olhos verdes acabou por se convencer de que os senhorios de Pedro de Noronha lhe faziam mais jeito que as tuas infidelidades. Aonde me levaste fantasia? Fazendo-me imaginar aventuras de que a fortuna me desvia. Doidamente empreendeu o meu coração mudar a ordem do mundo. Moveu a pérfida esperança de poder o amor humanizar. Quem, por soberana hierarquia, está isenta de humanos sentimentos. O efeito dessa louca presunção foi ver-me desterrado em pelejas com a besta otomana que comete as nossas fustas e naus. E aí, entre mortos e maus de parte a parte,
entre casos de sangue e desvergonha, que são as coisas mais certas que se ganham na guerra. Pus-se uma fantasia a trabalhar em nova e enganosa esperança. Adormecido que não morto. Um amor desmedido que só comigo será sepultado. Roguei ao céu que me concedesse a paz de um sentimento consentido. A serenidade de uma união em que seria doce contentar-me com quem comigo contente estivesse. Catarina, mas ao tratos fatais da fantasia, que mesmo modesta me nos a desejar o que os fados me negam. Terminado o desterro, regresso a Lisboa. Procuro-a. Não me atendo. Ai, de mim. Por minha má cabeça despertei na sua alma honesta ressentimentos de que não consigo demovê-la. Só tens o que mereces. Quem te manda meter-te com pavoas que são praças difíceis de entrar? A pequena tem razão. Queres casar o céu com o inferno? E oferece a tua má estrela como desculpa de os não poder unir. Não satisfaz o teu demónio sem que te não inquiete dar satisfação ao teu anjo. Mas-te na cama com galdérias até não poderes endireitar as cruzes. E para que o enxofre que te come a carne não se te pega a alma, pões-te a desencardil em amores por altezas celestes. E as altezas dão-te com os pratos na cara e mandam-te fazer armas em África. Como se não bastasse a pena, vem a áscua de um canhão aceso. E perdes o olho. Sem alteza e sem olho, mesquinho e afaiado, acota a lembrança da fiel Catarina que trocaste por uma peregrina realeza. Mas já a olvidada menina se consolava em esponsais que pingam grossas rendas. E liberas, Catarina! Vai-te bem este mote, corre em cantiga velha. Perdigão perdeu a pena, não há mal que lhe não venha. Glosa, Luís Vaz. Mostra-lhes que em tanta perdição mais a musa te acrescenta o gênio. Lembra-te que só ele te acompanhará até à morte. Perdigão que o pensamento subiu a um alto lugar. Perde a pena de voar, ganha a pena do tormento. Não tem no ar e no vento asas com que se sustenha. Não há mal que lhe não venha. Quis voar a uma alta torre, mas achou-se desazado. E vende-se de penado, de puro penado morre. Se a cachumes se socorre, lança no fogo mais lenha. Não há mal que lhe não venha. Perdigão que o pensamento subiu um alto. Perde a pena de voar, ganha a pena de tudo. Não tem no ar nem no vento asas como se sustenha. Não há mal. Agora sim estás com os teus. Aqui varejam-se almas de água doce. Não enferrujes as ganas de te afrontares com bandos depois de correrem os sinos. Olha que se elas murcham, faz-te o gênio amaricado e o teu nome não passará aos mares. Tens razão, filósofo. Ao diabo os cachumes! Hoje Vênus é pública. E se os tempos vão pôr as almas em perigo, perigosamente serei mais medonho que suave. Ao vinho! Ao relambório! Às velas da porta aberta! Que vejo? O espelho dos cortesãos na mais mal afamada alfúrgia de Lisboa. Que remédio? Todo dia procurei Luís Vaz e só consigo encontrá-lo nesta chafariga. Mais respeito pelas chafaricas do Manuel de Portugal. É nelas e não no passo que se fazem os primeiros espingardeiros da Índia. Trago-te boas notícias. Ide, que já vos apanho. Catarina encontra-se contigo esta noite. Convenceste-a. Não me gratifiques por méritos que não tenho. Agradeço a um anjo. Dona Francisca de Aragão. A nova dama da rainha que te deu a volta ao miolo.
um ser divinal. E tens sorte porque ela dá o cavaquinho por versos. Acha que superas Garcilaso e é confidente de Catarina. Descrevi-lhe a mágoa em que estavas. Comoveu-se. E tanto se empenhou em convencer a amiga a conceder-te um encontro que... conseguiu o milagre. Mostras-me a nesga do céu. Mas se me agarro a ela, a minha fortuna é tão desastrada que só de nuvens me acharei suspenso. Que fazer? Seguir os impulsos da baixa natureza que se ri dos instrumentos do amor? Ou cansar mais o coração em causas sublimes que em selo são perdidas? Delas só me vieram danos. Mas tão fiéis são os danos ao meu destino que até receio perdê-los quando passar o rio do esquecimento. Vamos. Busco o amor nos olhos verdes de Catarina, novas artes para me atormentar. Andris bem se colaram a nós, mas trocámos-lhes os passos. Reconheceste-os? Um deles pareceu-me Gonçalo Borges, é criado do passo. Não me admira que esse Mariola ande a fazer de espia por conta do noivo de Catarina. Calculo que chegaram aos seus ouvidos os suspiros que enviaste à tua priminha. Silêncio. O ruído de passos. São leves. Só podem ser os passos de Dona Francisca de Aragão. Senhora, serei eterno cativo da vossa bondade. Dispensa-me de gratidões que só são devidas a este belo luar. Pareceu-me ligeireza de espírito trocá-lo por frívolos jogos de salão e propus a Catarina que dessemos um passeio pelo jardim. Dispôs a harmonia das coisas que encontrássemos um poeta encantado nesta noite de encantamento. Ofereço-me para o cantar em versos que uma ninfa pôs a ferver na minha imaginação. Se me prometerdes que a fervura não extravasa dos metros e das rimas, ouvi-los-ei com muito gosto. Catarina. Catarina. Por que não respondeste às cartas que te escrevi de Ceuta? Quando essas cartas chegaram, a minha mão já estava prometida a Dom Pedro de Noronha. Consentiste por fim que teu pai pusesse em almoeda esse corpo honesto? Que nódoa tão feia numa alma tão formosa? Resisti a todas as suas tentativas para leiloar o meu corpo. Mas tinha então comigo a força de ser a cordeira gentil que tanto amavas. Humilhaste-me. Pela migalha de um sorriso da infanta, puseste a ridículos meus sentimentos. De bem amada, mil vezes estremecida nos teus versos, reduziste-me a um motivo de troça. E tu próprio te transformaste em fábula de gentes. Que poderei dizer-te em defesa da minha insensatez que não seja do teu conhecimento? É certo que o amor me tomou para seu passatempo, fazendo-me arder em várias chamas? Belisas, Violantes, Guiomares. Histórias que contavam de ti lá em casa e que as meninas não podiam ouvir. Mas eu escutava-as, escondida atrás dos reposteiros, e abriam-se flores no meu sangue. Ah, como eu corria para se perder nos afagos desse primo de Oidivanas, que meu pai só tolerava por ter em comum com ele a ilustre ascendência de Vasco da Gama. Quando um dia... enamoradamente, reparaste que eu já era mulher. Não percebeste que eu desde há muito era, só de esperar que me olhasses. E fui tonta em pensar que podia prender esse coração desvairado à amarra de um só amor. Querendo abarcar o mundo, o meu coração só uma mulher real aperta. Tu, Catarina, quem nunca deixei de crer com pura afeição e amor honesto, ofendi-te. Oferecendo aos pés de uma princesa um sentimento presunçoso que lhe serviu de bobo. Mas deste desconcerto querer voar ao céu estando na terra, só em ti pode a minha alma descansar. Se noutra busquei desumanas glórias de amor, em ti repouso com a matéria simples na sua justa forma. Porque se deu em ver-te
Adeus, Luís. Está tudo acabado. Tão duramente me feriste que me tornei insensível. Até à tua sedução implacável. Que horror! É isso! Olhe para mim! Olha! Olha! Estou cego de um olho! Confessa que me achas torpe e horrendo. Nesta cegueira que é o castigo de ter desgraçado. Não! Não! Que todo o meu sangue. E ainda mais nos tormentos que me dás. Vem comigo, Catarina. Fujamos estes espectros que nos querem convencer de que para os amantes só existe a desgraça. Como posso eu fugir à desgraça se ela me condenaste? Porque me forçaste a aceitar um leito nupcial onde entrarei como num túmulo. Não mais poderei suportar-me sabendo-me cover desse corpo em flor. Perca a vida quem a tua perdeu. Vou listar-me na milícia da Índia. E se eu não morrer em combate no inferno da borrasca, é porque Deus quer prolongar-me em anos o remorso de ter desgraçado. Cala-te. A tua dor torna mais atroz o suplício da despedida. Separemos-nos doce momentos. Como vontades que jamais poderão ser apartadas. Resta esta madrugada. E ela é tão nossa que por nós choram lágrimas roxas. Nem mais uma palavra. Todas as que dissermos são tão magoadas que até as rosas matutinas entristecem. Aquela triste e leve madrugada, cheia toda de mágoa e piedade. Enquanto houver no mundo saudade, quero que seja sempre celebrada. Ela só, quando amena e marchetada saía dando ao mundo claridade, viu apartar-se de uma outra vontade que nunca poderá haver-se apartada. Ela só. Viu as lágrimas em fio que de uns e de outros olhos derivadas, juntando-se, formaram um largo rio. Ela ouviu as palavras magoadas que puderam tornar o fogo frio e dar descanso às almas condenadas. Encontro que forte a me olhar para trás na Índia. Já não reconheces os amigos. É igual essa de Fardós, meu patife. Esta aqui que está é a leal companheira do Luís Vaz. Se ambas são desembaraçadas em vielas e alcoços, mais destemidas serão em socorrer fortalezas. Thank you.
Oriente. São os ganhos do inferno que alteraram a natureza honesta deste povo. Não te apoquentes, Santinha. Para pregar estes pecados, não faltam para enfogar esta santa inquisição. Lá estão os do bando de Trincafortes. Há falta de caça grossa. Venha à miúda. Olhem quem ali está. Aposto que não vem para boa. A eles. Sabes onde para um galanzarolho que anda a fazer o baú para a Índia a fim de furtar-se as espadas que sabem vingar honras ofendidas? Se te referes à honra de Pedro de Noronha, perdeu ele em pagar-te para guardar damas que só com dobras de ouro consegue conquistar. Ah, cão! Puxa da espada! Sempre quero ver se és tão ágil com ela como a ladrar. As espadaradas deste lacaio são para te atravessar o couro. Mais uma razão para eu entrar à festa. Se tens a manopla tão despachada como os ouvidos de espia, volta para mim a espada. Com ela vou arrancar-te o olho que te resta. Não mais hás de pescá-lo a damas honestas. Foram um mambato. Esta é para os olhos verdes de Catarina. Esta é para as suas tranças de ouro. Esta é para os negros. Esta é para corações que pitos e randas não podem separar. Deixaste tudo a sangrar. Se põe as mãos, apanhas cadeia de segredo. Vêm os quadrilheiros! Ninguém lhe tira. A pátria fica mais rica de infâmias. Ó soberba da fé que com ouro e pedras preciosas glorificas Deus, mais preza ele a loucura dos poetas. Se ela é escândalo das gentes, não ofende o espírito que encarnado em Cristo escandalizou o mundo. Mas põem-te a ferros, meu poeta. Por desmedimentos de alma encarceram-te o corpo. Se é conforme ao mistério que hoje celebra imolarmos-nos com Deus ao maior amor, a tua alma está em ordem com o sangue derramado pela verdade, pois em teus desacatos te imolas por amares demais. Adeus, amigo. Espero-te na Índia. Esta pátria ingrata não merece os teus ossos.
já tenho ceia em branco. É a tua vez de manducares versos em vez de paparoca. Ceia não a papareis. Contudo, porque não minta, para beber achareis não caparica, mas tinta. E mil coisas que papéis. E vós torceis o focinho com esta anfibologia? Pois sabei que a poesia vos dá aqui tinta por vinho e papéis por iguaria. Mas a que vem esta ceia de grilo, em que nos serve redondilhas em vez de acepipes? O soldo não dá para mandar cantar um cego. E como engana a fome com trovas, com elas vos desengana os estômagos. Bem te conhecemos, andas sempre esganado com dívidas. Mas elas não te tiram apetite. Sem boa cruzana é que não passas, nem que tenhas que empenhar a arca. E essa, pelos vistos, já voou. Pois cheira a macaril e a mariscos. Que curvas! É mais gostosa que a inhame. Cuidado, esta partidão de amor já tem dono. Então esta, a cativa que te traz cativo. As portuguesas que cá temos andam a pedir reforma. As da terra dificilmente se pode conceber coisa mais rasca e buçol. Se nos falamos num tom caricioso, cheia uma linguagem mais cavada que é de fugir às sete partidas. Diz-se bem. Vem um cristão de papinha habituado aos tagatés e meados das alfacinhas e cai nesta carne de salé, deixa a vir e sem graça. Este artigo é genuíno. Veio da nigrícia. Barbaramente pura. Remenda-me a camisa e a excelente voluptuosidades que amansam as tormentas da alma. Vamos lá ver se a tua Bárbara é tão boa a cozinhar como na cama. Acabaste o serviço militar. E agora que estás quito com o Estado, que tencionas fazer? Partir. Quer dizer que esta ceia de despedida? É verdade. Regresso a Lisboa. Aqui deixas quem te chora. Por lá te espera quem te fará chorar. Ninguém te espera, Luís Vaz. Catarina morreu. Matei-a. Alma minha gentil que te partiste, tão cedo desta vida descontente. Repousa lá no céu eternamente e viva eu cá na terra sempre triste. Os Noronhas abandonaram-te. Dom Francisco recambiou-te para Ceuta e depois deixou-te apodrecer no tronco. Não o culpo. Prometi-lhe que não estrovaria a infanta e faltei. Quem me manda a mim prometer o que não posso cumprir? Deixaste Lisboa cheio de fel. Mas trazia ilusões. Vim para acrescentar conquistas. Não para dar o corpo ao manifesto por almas de chatins. Acabou-se! Enforquei todas as esperanças. Essas falas não são do soldado que deu caça às galés dos inimigos da cristandade. E combati corsários. E enfrentei os mares embravecidos, que é a doença que mais mata. Calejei os dedos, a puxar as adriças e dar à bomba, quando das nuvens negras cresce a borrasca que quer arruinar a máquina do mundo. Mas vou fazer-vos uma confidência. Não tenho nada de herói. É por isso que os heróis me deslumbram. E onde estão eles, esta Babilónia? De onde emana todo o mal que o mundo cria? Goa! É a mãe extremosa de vilões ruins!
e madrasta de homens honrados! Tudo se degrada sob este sol de víboras. Nobreza, valor e saber pedem à porta da cobiça e da vileza. Labregos e fidalgotes ignaros vêm só para vidimarem a vinha e regressarem podres de ricos. Tanto se lhes dá como terem culpas. Sabem que logo se remirão delas com dinheiro. É fácil encher as algibeiras de ouro. É só pilhar e dividir com os chefes. E quando voltam ao reino com o mosquete comido da ferrugem, alardeiam promessas bélicas em que deixaram cair a espada da mão. Mas têm razão esses senhores em cuidarem que mal põem os pés na Índia. O mundo é deles, porque aqui não medram aqueles que mais lhes soa. Às armas, Mariscote! Saltam para o combate. Ai desses, não vão longe! Não vão longe, não? Este que o diga. Endio e com cão espantou mais infiéis que 10 bombas de fogo. Dispenso que me empanachem com heroísmos. Não foram eles que me trouxeram à Índia. Vim cá parar por ter forçado a entrada reservada às damas do passo. Tão bonita era a cara que me levou a torear os porteiros que Sua Majestade fez-me mercê de me despachar para o Oriente. E se exponho o canastro às balas, é só para me enfadar desta pasmaceira de mulherzinhas de escrivães armadas em damas de prole. Quem julgas tu que enganas? Não que te vê correr para os teus inimigos com mais gana do que aquela com que te atiras às fêmeas. Que ganhaste a engrandecer a pátria com essas valentias? Viver em tal necessidade que já estranharei não me ver nela. Mas como sou liberal e magnífico, por cá me fico. Ao menos em Goa, quem não tem de seu sempre pode gastar o alheio. Pois deixo-vos com esses pindéricos enfatuados que só na paz mostram peitaça. Porque na guerra mostram as costas. Vou-me a outra guerra. A maior de todas. Pela minha alma. Repartia em pedaços pelo mundo. É a altura de o juntar. Não será em Lisboa que ganharás essa vitória. Lá difamaram-te à boca cheia. Custou-lhes levar à paciência topar homem onde quer que te procurassem. Aqui, entre os da Estúrdia, és tão venerado como um touro da Messiana. E como poeta também não tens razão de queixa. O vice-rei escolheu-te para escreveres o alto que amanhã será representado em sua honra. É mais elevado o pensamento que me inspirou esse alto. Que mistérios! Talvez não sejam tantos que neles não se vislumbre uma garça real. Não é assim, Luís Vaz? Amanhã vereis. Amigos, a noite cresce. Agitam-se como pandeiros de fogo os quadris das mulheres malabares. Acende-se o lume no sangue dos machos. Se esta Babilônia é inclemente para as almas, sabe tomar conta dos corpos. Por que esperamos? As mulheres aguardam-nos sob os palmares. Para a Babilônia. Deixemos Luís de Camões com as suas lembranças de Sião. Os males que nela passou, já na Babilônia se volvem em doces recordações. Meu senhor, guarda o rosto da princesa branca, fechado na concha do seu coração. Bárbara sabe e sofre. Chega o navio e traz notícias de que a princesa branca já não casa com o príncipe estrangeiro. Abre-se a concha, o coração do meu senhor. Chamas guardadas rompem.
nunca mais tem sossego. A água nos olhos do meu senhor. Bárbara sabe e chora. Meu senhor parte como flecha de sangue. O seu coração vai partir-se nos olhos de gelo da princesa branca. Bárbara sabe e morre. Eternas e maternais funduras. Me miram esses teus olhos. Olhos de terra. De pura inocência. Afasta de mim esses espelhos dos meus desejos alucinados. Amada, senhora das senhoras, cheia das graças que em todas me seduzem, sentei-te num trono, entre os fantasmas que levam aos ombros a minha alma indócil à pequenez da vida. E chegam-me notícias de que continuas solteira. A humilhação que te inflige em desfazer-te mais este casamento enche-me de alegria. De novo alimento a ousadia de proibidos desejos. Estar longe de ti, tudo transforma em dor e tropeza. Padeça eu mil tormentos por tornar a ver-te e servir-te. Camões segue a sua estrela de lágrimas. Quanto mais a seguir, mais ela brilhará. Passais por ser os maiores amigos de Luís de Camões em Goa. Assim é, senhor. Então certamente que vos deu o seu alto. Qual é o tema? Não é difícil de adivinhar. Se o escreveu em vossa honra, à medida dela será o assunto. Sim. Os domínios do reino que aumentem na Ásia, bem hajam os poetas. Se não escrevessem esses feitos deles, se esqueceria a fama. Arranjaste-a bonita. Convenceste o viso-rei de que Luís de Camões escreveu este alto para pôr nos cornos da lua. E verás que a lua é outra. Senhoras e senhores, ides assistir a uma comédia da minha autoria em que o criado Filodemo se namora de Dionisa, filha de seu amo Dom Luizardo. Para que tomeis como reais coisas que se apresentam como fingidas, eu próprio represento o papel de Filodemo. Vereis que estes tristes amores, contrariados por barreiras sociais, não são caso único e escandaloso. Mas sentimentos que Deus e a natureza inspiram às suas criaturas. Por isso também Venador, o irmão de Dionisa, se namora da pastora Florimena. Oh, que formosa serrana à vista se me oferece! Deusa dos montes parece. E se é certo que é humana, o monte não a merece. Oh, lindíssima donzela, a quem a ventura ordena que me guie como estrela. Quereis-me deixar a pena e levar-me a causa dela? E já que me conjurastes, voz e amor para matar-me, oh, não deixeis de escutar-me, pois a vida me tirastes. Não me tireis de queixar-me. Oh, tanto estimo a honestidade que antes tomo ser pastora que perder a honestidade a troco de ser senhora. Se mais quereis, esta fonte vos descubra mais de mim. O que ela viu, ela conte. Porque eu vou-me para o monte, porque há já muito que vim. E pois amor se quis ver da livre vida vingado em que eu suía viver, faça em mim o que quiser, que aqui vou ao jugo atado.
Tal foi o poder que a formosa serrana teve sobre Venadouro, que ele se fez pastor para se unir a ela. Quanto mais lastimar a Filodemo, que amando a filha do seu senhor, e levou a fantasia onde não pode subir a sua aventura. Infanta! Como se atreve? Está doido, varrido. Então não vai pintar as feições da infanta na cara da comediante. Eu bem vos dizia que era o segredo da abelha. Prometo de lhe mostrar uma coisa muito da arte que lá dentro fui achar. Que coisa? Coisa de espírito. Algum pano de lavores? Ainda ela não deu no fito. Cartinha sem sobrescrito que promete ser de amores. Esta carta é de quem temo. Os ditos que nela achai são todos de Filodemo. Este homem, que atrevimento é este que foi tomar? Qual será seu fundamento? Que mil vezes me faz dar mil voltas ao pensamento. Senhor, há muita afeição nas princesas de alto estado. Não é muita admiração, porque em sangue delicado faz amor mais impressão. E se eu, no vosso desgosto, não posso meter a mão, sempre vos lembro o rifão. Mais vale vergonha no rosto que mágoa no coração. Ah, mana, que tenho medo. Que se eu em tal consentisse, e logo o mundo o sentisse, porque nunca houve segredo que, enfim, se não descobrisse. Sabeis que tenho vontade. Que podeis, senhora, ter? Falar-lhe. Só para ver se é porventura verdade o que dizeis. Que me quer. Boa fé, mana, dizeis bem. Eu mandarei chamar. Como para lhe rogar que me mande consertar um anel que me lá tem. Dizeis bem? Pois vou-me já. Esta noite no jardim ambos podeis praticar. Como isso venha a bom fim, lá podereis ajustar entre ambos o parecer que eu não me hei de me sachar. Que não quero temperar o que outrem há de comer. Corta a cena do jardim. Não queremos assistir ao encontro do criado com a princesa. Esperemos que ele mate Filodemo, para se evitar essa pouca vergonha. Se tendes por ofensa que Filodemo cometa essa ousadia, por maior a devias ter se não cometesse. Que o amor faz os extremos à medida das afeições e as afeições à medida da causa delas. Ah, senhora Dionisa, onde a natureza humana se mostrou tão soberana, que vós valeis me avisa, mas o que eu penso me engana. Neste deserto apartado de toda a conversação, merecieis degradado por justiça, com pregão que dissesse, por ousado. Mas eu também merecia, metida a grave tormento, pois que, como não devia, vinha dar consentimento a tão subaja ousadia. Senhora, se me atrevi, fiz tudo o que o amor ordena. E se pouco mereci tudo o que perco por mim, mereço por minha pena. E se o amor pode vencer, levando de minha palma, eu não lhe pude tolher. Que os homens não têm poder sobre os afetos da alma. Assim que nisto e no mais, tome por mim a desculpa, vós mesma que me culpais. E se este atrevimento, contudo, for de culpar, acabai de me matar. Que aqui tenho um sofrimento que tudo pode passar. Oh, ide embora, Filodemo. Vamos também, senhora, que o vosso pai está lá fora. Se vos apanha, o demo. Aqui faço um intervalo, para que penseis nisto a fundo. Se o criado hei de matá-lo, ou se hei de alterar o mundo. Mas que raio de ideia! Estampar a sua mão que era para a infanta no alto que dedica ao visorrei. Julguei que a paixoneca lhe tivesse passado. Também eu. Andava por aí a penar com a morte de Catarina.
Mas mal a armada trouxe a notícia de que a infanta já não casava, nunca mais teve sossego. Esperais certamente um desenlace funesto para estes tristes amores. Sim. A tragédia é o remate lógico de sentimentos que desafiam a ordem do mundo. Pois acuda-me a comédia. Com ela risonhamente engano os vossos preconceitos. Apresento-vos um pastor que é sábio em artes mágicas. Eu, com as ervas da serra, animais e outras coisas, se a minha arte não erra, vou fazer descer à terra as estrelas luminosas. E eis Dom Lizardo que anda por estes montes em busca do apaixonado venadouro. Ouvi, senhor, o que eu digo como homem sábio e discreto, pois que se passou comigo e podeis tê-lo por certo. Muitos anos são corridos que nestes vales floridos e nesta fonte eu achei dois meninos que criei. Apenas recém-nascidos eram de mãe que encontrei quase morta e sepultei. E como eu seja ensinado nos dons da mágica arte, e por isso nomeado e famoso em toda a parte, fui por fim certificado que a mãe dos meninos era princesa de alto estado, que por um caso falado trouxe Deus a esta terra. O macho, quando se viu homem e quis outro bem, para a vossa corte partiu. A fêmea é essa por quem vosso filho vos fugiu. Se mais quereis saber, senhor, com a minha arte prestamente vos farei o sabedor, mas muito discretamente, porque a coisa é de teor de causar espanto à gente. Vamo-nos já, se quereis, a minha casa. E então, lá disso me informareis. Que o caso é de admiração. Mais admirado ficará Dom Luizardo quando souber que os meninos são filhos de um irmão seu, que nos reinos da Dinamarca se meteu de amores com a filha do rei. Desejou ela outra geração dele, começando-lhe a encurtar o vestido. Fugiram os dois numa galé, mas armando-se uma grande tormenta, deu a galé à costa de Espanha e morreram todos, miseravelmente. Sem escapar mais que a princesa com o que trazia na barriga. De modo que, para não gastar mais palavras, o macho é Filodemo e a fêmea Florimena. E não haverá por mal o senhor Dom Luizardo tomar por nora e genro quem acha por sobrinhos. Quem não fica pasmado de ver que por tal caminho tem a ventura ordenado, Filodemo, meu criado, vir ser meu genro e sobrinho. Quem não pasmará agora de ver a aventura minha, que transforma numa hora Florimena, uma pastora, em minha nora e sobrinha. Deem-se graças ao senhor, cujo segredo é profundo, pois vemos que ele quis dar a aventura e o amor por prazeres deste mundo. Imbecis! Acabem com essas palmas! Mas são de iguais nascimentos, são naturais de casamento. Isso é um estratagema de qual tu se serviu para exibir amores intoleráveis. Mas a princesa não é a infanta. Porque a comédia trouxe ao cimo que o criado que encanta, por artes mágicas, é seu primo. Uma balela que ele vos enfiou nos miolos, porque os tem desmoles, para vos fazer aceitar um sentimento absurdo. Trago à minha presença Luís de Camões. Encomendei-te um alto em que devias fazer memória da minha fama. E ele serve-te em desejo para apregoares uma paixão que ofende os costumes. Não estás em estado de espírito de voltares para Lisboa? Senhor, acabei o serviço militar. Mas não se acabaram as loucuras
com quem tentas comprometer o nome soberano. Das minhas loucuras, só eu tenho sido bom pagador. Mas desta vez, suaviso-te o preço. No meio-te, provedor mor. Os defuntos e ausentes nas partes da China. Senhor! Não tem discussão! Chegou a armada. Despachem bergantins e barcaças para descarregar as tropas e a mercadoria. Bem-ajam as brisas que trouxeram a salvamento o vinho da Caparica. E molharinho fresco. E espadas com punhos de prata. E sapatos de couro cordovês. E veludos e cetins para os nossos gibões. E moribundos. E rendas da Holanda. E mantelos de linho branco. E arminhos. E guerras. E naufrágios. Oh, promessas de reinos e de minas de ouro, iludidas pela ganância que corrompe este estado da Índia. Calai-vos, chinos! Festejais a chegada de novos alentos para estender graves enfermidades. Dobrai antes por este meu fado, cativo das glórias que nos exilam da pátria. A amada que é a formosura do sol da pátria ao meio-dia, que amamenta no peito essa fera que se chama saudade. Oh, minha alma perdidamente portuguesa. Em ti mais se abrasa o amor quando não está presente a causa dele. Barulhos de ondas, sussurrar de brisas, chorrear de pássaros. É tudo o que entendo das vossas falas. São doces para esta carcaça batida por guerras, prisões e borrascas, que agora anda aos baldões pelos mares do Extremo Oriente. Ontem, nas Ilhas de Banda, hoje em Macau, amanhã, sabe Deus, em povoação China, agradecida aos portugueses que livram estas costas da pirataria de Tsang Tsilau.
Sabeis quem sou? Não. Apresento-me. Luís de Camões! Provador dos defuntos e ausentes nestas partes da China. A que mãos está entregue a fazenda desses desgraçados? Claro que isto não vos diz nada. Para vós não passo de um estrangeiro cegueta, carregado de pecados que se deleitam na vossa arte milenária de dar prazer aos homens. Sou generoso convosco. Não admira? Tenho dinheiro a rodos. Os defuntos são magníficos. Pagam-me bem para não inquietar uma princesa que tem os olhos azuis como o céu do meu país e os cabelos de ouro como as praias do meu Tejo. Sabeis que mais pérolas da China. Convosco faço um colar para pôr na garganta da rainha das minhas saudades. Tu, Li, enche a minha taça. Mãos de pétalas a esvoaçar na brisa. Toca o alaúde! E tu, Tina, que farei contigo? És a minha preferida. E olhar-te nessa tua imobilidade de ídolo, ou mover de olhos pranto, um encolhido ousar, um humilde gesto, um longo e obediente sofrimento. Diz-me, minha libélula, que fazes se te casares com um pássaro? Não percebes uma palavra desta língua de pedregal e silvos? Mas eu respondo por ti! Voas atrás dele! Se te casares com um cão, corres com ele como uma cadelinha! Se casares com um náufrago como eu, afogas-te com ele e eu canto-te. Ah, minha Dinamena, se deixastes quem nunca deixar pode crer. Que já ninfa gentil não possa ver-te. Que tão veloz a vida desprezaste. Não!
dentro da minha cabeça. Guardam os pensamentos como caixiosos de um grande sopro. Lee! Dá-me vinho! Uma coisa enorme. Um novo engenho que dê forma eterna às suas obras dolorosas. Tenho medo! Socorro! Fora daqui, pequenas circes. Depressa com esses pezinhos enfermos! Os vossos filtros são mesquinhos. Não conseguem conjurar as minhas visões! Estou embriagado por ela! Sentados, mortos numa mesa de ouro, pedem-me cantos que os ressuscitem. Porque me escolheste sombras de uma glória que se definha com a pátria que se apaga. Um rei menino é a terra, haste que suporta a herança destes reinos. Ai, Dom Sebastião, que sago nome te puseram. Para a tua estrela vão as setas mortais da desgovernada grandeza que herdaste. Exorto-te! Ordeno que em ti se renovem as glórias que deram vigor à pátria! Oh, como eles gritam na minha cabeça! Intimam-me a cobiçar a citera de Homero para sublimar os seus feitos fabulosos. Não posso. Sou um pobre diabo, um modesto oficial de el-rei, que nem sequer jeito tem para exercer o seu ofício. Deixa-me em paz! Sorte, mostre feitos grandíssimos fazendo, com a vereis aos mouros ser tomada, a qual virá depois a ser senhora de
todo o Oriente sublimada, com os triunfos da gente vencedora. Vereis a fortaleza sustentar-se, de cara menor, com pouca força e gente, e vereis algo desbaratar-se, cidade populosa e tão potente. E vereis em conchinha se indalar-se, nosso feito soberbo e insolente, de nações e frentes triunfando, de ao longínquo a China navegando, e as ilhas mais remotas do Oriente, ser-nos a todo o oceano obediente. Que Cítara jamais cantou vitória, que assim mereça eterno nome e glória! Criar o incerto e pior perigo, porque a fama te exalta e te lisonge, chamando-te senhor com larga cópia da Índia, Pérsia, Arábia e Etiópia. Ai, de nós, mães, mitras e mesquinhas, porque de nós te vais ao rio caro, a fazer o colher e fando, oh gostosa vaidade que no perigo, antiga inocência violando, despovoando vais o reino antigo. Geração alguma não abriu. As novas terras vendo e os novos ares que o generoso Henrique descobriu. No mar, tanta tormenta e tanto dano. Tantas vezes a morte apercebida. Onde pode acolher-se o fraco humano, onde terá segura a sua vida. Não se arme e não se indigne o céu sereno contra um bicho da terra tão pequeno. Quem é? Quem é que ousou entrar nas minhas cavernas que não desvendo, meus tetos negros do fim do mundo? El Rei Dom João II. De quem são as velas onde me roço? De quem as quilhas que vejo e ouço? Quem vem poder o que só eu posso, que moro onde nunca ninguém me viu, e escorro os medos do mar profundo. El Rei Dom João II. Aqui ao leme sou mais do que eu, sou um povo que quer o mar que é teu, e mais que mostrinho que minha alma teme e roda nas trevas do fim do mundo, manda à vontade que me ate ao leme de El Rei Dom João II. A maina, a grande vela! Eu me dou-lhe súbita
por onde o gajo murmurando soa. Esta é, por certo, a terra que buscamos, da verdadeira Índia que aparece. Graças, Virgem Celeste, aqui fornece o pesadelo, infernos que provamos. Para Lisboa, das partes do Oriente, novas levamos da peregrina e rara navegação, os vários céus e gentes, e regressando por fim à pátria cara, cometemos de novo os duros medos, do mar incerto, tímidos e lentos. Maria, celeste derivada do mar para favor dos lusitanos, tu que bondosamente és ordenada a guiá-los já de longos anos. Ó Cíprea, ó piedosa, determina teres aparelhada lá no meio das águas uma ínsula divina, ornada de esmaltado e doce arreio, onde gozem deleites e descanso. No reino do cristal líquido e manso. Bem vejo as lusitânicas fadigas que eu já de muito longe favoreço. E porque tanto imitam as antigas, a dar-lhe toda a ajuda eu me ofereço. Preparemos, aquáticas donzelas, uma festa aos fortíssimos varões, com danças e coreias, porque nelas influirão secretas afeições. Companheiros, que estranha caça é esta? Humanas rosas por entre verdes ramos. A deusas é sagrada esta floresta. Cacemo-las e correndo convegamos, vejamos pelos matos e ribeiras se fantásticas são, se verdadeiras. Ao nosso ilustre Gama, que merece maior prémio por grande maravilha ser do imenso mar que lhe obedece. De céu e vesta lhe destino uma filha. Em doces jogos e prazer contínuo, a maior parte aqui passem do dia. E no cume de um monte alto e divino, descubra-lhe ela por alta profecia, da unida esfera e mar não navegado, o segredo que só ao luso é dado. Que as ninfas do oceano, tão formosas Tétis, e esta ilha namorada, outra coisa não são que as deleitosas honras que a vida fazem sublimada. E eu que a ira tenho destemperada e a voz enrouquecida, não do canto, mas de ver que o engenho não dá à pátria hoje metida, custo da cobiça e da rudeza, de uma austera apagada e vil tristeza. Ó fonte do meu canto, eterna musa, do meu amor intermina rainha, dá-me o engenho da tua gentileza, com que possa cantar a pátria minha. Lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram indo além da taprobana e entre
perigos e guerras esforçados, mais do que permitia a força humana. Entre gente remota edificaram novo reino que tanto sublimaram. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império, e as terras viciosas de África e de Ásia andaram desvastando, e aquelas que por obras valorosas se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda a parte, se a tanto me ajudar o engenho e a arte! Morteiros, tambores, folias. O povo dança sobre milhares de covas. Ah! Só num dia a peste levou-me 4 filhos. E o meu homem? Famílias inteiras. Tantos cadáveres que na mesma cova os enterravam às dezenas. Nascem negras as flores desta primavera. E a senhora infanta? Foi com a corte. Que notícias me dais dos seus cabelos de ouro? Este deve ter estado na lua, enquanto a traça do tempo roeu o viço da formosa infanta. Dizem que, quando era nova, teve apaixonados como moscardos às rosas, mas mirrou-se em jejuns e santas devoções. Quando era nova? Que grosseria! Não envelhece o rosto que toma a eternidade do amor que desperta. Destas só conheço uma, a Virgem Maria, mas está no céu. E no rosto da amada que é bendita entre as mulheres.
Calaram-se os morteiros. Que quererá isto dizer? Carreguem essas peças, que o rei está a chegar. Más novas. El rei não vem a Lisboa. Então não embarcou em Vila Franca? Sim, mas desceu em Belém e fica no mosteiro. O povo está revoltado. E com razão. Preparamos uma festa de truxo para o receber. Não são coisas que se façam. É um povo que tanto penou para ele nascer. Pois eu estou em dizer que coisas do outro mundo lhe deram volta ao miolo. Enquanto andou fugido ao andaço, Dom Sebastião mandou abrir os túmulos dos seus antepassados para lhes farejar os ossos. Que horror! E até obrigou o Duque de Aveiro a beijar a mão ressequida de Dom João II. Não está bom da cabeça. Tomais por fantasias macabras. Os atos de um rei que tempera a alma no exemplo dos seus maiores. Não é remexer em ossadas que nelas se encontra o exemplo de bem reinar. Esses despojos são a prova de que as coisas grandiosas do passado não foram um sonho. Devias ter orgulho de um rei que dá contas aos mortos que lhe deixaram este reino para ele o defender. Antes desse contas aos vivos. Com a quebra da moeda, cuida a gente que tem mil reis e achamos-nos com três tostões. Estou a ver que os negócios do demónio da descrença correm bem neste reino. Quem és tu para nos dar lições de patriotismo? Sou um veterano da Índia. Ah! És dos que andaram a pilhar no Oriente para voltares com o rei na barriga. Não me trago quintais de pimenta na minha equipagem. Pois tenhas ou não honrado chanfalho no Oriente, engola, basófia! Aqui não tens nada a ensinar a quem tanto padeceu para que Dom Sebastião viesse ao mundo. Foram dias terríveis. O reino de luto pela morte do último filho varão de Dom João III. Retraímos os prantos para que não abalassem as entranhas da princesa viúva que ficou pejada. Encobriram-lhe a morte do marido até que parisse. Fizemos orações santas e públicas. E quando as janelas se abriram e os fidalgos disseram: temos príncipe! Rimos, choramos e cantamos. E corremos para a praia, porque o povo jurava que iam chegar galeões carregados de ouro. Oh, rei desejado! Com que lágrimas te alcançou este povo? Quantas alucinações nasceste, o último e frágil amparo deste reino. Com dores lhe temos a vida. E para quê? Em vez de olhar pelos negócios do Estado, gasta a maior parte do tempo a caçar feras de uma só lançada e a montar frisões não domados. E a lutar com as ondas encapeladas, quando as águas parecem abrir-se para engolir a nave. Brilha-nos os olhos e zomba dos medrosos. Não auguram nada de bom esses extremos. Neles estão prometidos grandes assombros. Mas põe em risco a sua vida. Se Dom Sebastião morrer sem deixar filhos, o rei de Castela terá forçosa pretensão ao reino de Portugal. Para isso, casou seu pai com a filha de Dom João III. Nem mesmo encerrado no mosteiro de Uste, os olhos gélidos e cobiçosos de Carlos V, deixar o momento que fosse de fixar-se na coroa de Portugal. A independência de Portugal está pendurada de uma coisa incerta? Casem Dom Sebastião. Votamos nas cortes para que se casasse. E então? É o rei. Aborrece as mulheres. Até desvia os olhos quando as vê. Arranja-me uma noiva bela. Quem ama o perigo só a beleza pode amar. Vós, mulheres, que sois conjuradoras das volúpias que feitiçam os homens, despias trajes lúgubres que chamam as trevas inimigas da vida. Envergai túnicas esvoaçantes e garridas.
e em encantações dançantes conjurai o Senhor dos Desejos para que eles deitem na cama do rei uma amada com o corpo de camélia. Temos muitas receitas. Com o verbena colhida na véspera de São João, persignaremos os ares que ao rei respira. Com os miolos de um melro e 9 gotas do sangue das nossas regras, faremos um caldo e pomos o farol à mesa de el-rei. Deixai-vos de conjurações grosseiras! Invocai as targites! O maluco do velho está por estas bruxas mais doidas do que elas são. Não há cara sem olhos. O que é isso das tágides? São as ninfas do Tejo. Todo o amor e feito lusitanos são obra que as tágides tecem nas suas telas de água. Por elas voltei à pátria. Pois então vai-te por onde vieste. Chanfrados temos cá de sobra. A começar por quem devia sustentar este reino em paz e prosperidade. Não magoeis a minha alma, que a tenho unida à vossa. E não quero que a frouxidão a perverta. Tágides, querem ver que são essas maganas que nos andam a tecer sarilhos? Não vais nas cantigas desse tolo. Quando eles não vêm da Índia com a bolsa pejada de ouro, é porque têm uma duela a menos. Nascei rubras e frescas, flores desta primavera. Com os vossos aromas inebriantes, subjugai a castidade do rei a um ventre úmido e fértil, para que nele seja gerada a sobrevivência destes reinos. Os vossos desejos são ordens. Mostrastes empenho em ver Luís de Camões. Aqui o tens. Acanhado, ao que parece. Assombrado. Vivos uma vez, eras pouco mais que menina. Fresca e vaporosa no sopro de uma noite encantada. Mas tanto trabalhou o tempo a vossa beleza soberana que me pergunto se sois de carne e osso. Senhora, arrependo-me dos anos em que vos não vi. Mesmo a cair da tripeça, o bode velho não desiste de reganhar o cio às saias. Se não te pões a pau, este incorrigível pingabor arrebata-te a musa. E com o desgosto ainda acabas a rimar Padre Nosso. É bom estar novamente com os amigos. Como vai essa garganta de roxinol da corte? E essa goela de bardo das vielas? Continuas a afiná-la com gargarejos de tinto? O vinho é o cavalo dos poetas. E como não gastei as rótulas, as genuflexões, às futilidades da fidalguia, ainda tenho joelhos para o montar. 17 anos. Longa ausência. Dizem-me que passaste maus bocados. Andei muito tempo peregrinando entre os perigos da guerra e do mar, mas os maiores de todos achei-os entre os homens. Aqueles cujos feitos celebrei nos meus versos mexericaram-me com o viso rei. E ao que consta, foste chamado a responder pela fazenda dos defuntos que trazias a teu cargo da China. Perdi-a na costa do Camboja. Só salvei um poema pelo qual esperei que me honrassem com capelas de louro. Mas por ter sacrificado os bens dos defuntos para o salvar, acuimaram-me de ladrão. E por essa calúnia fui preso. Tão má é essa gente da Índia, que até inventou que Afonso de Albuquerque era puto. E provaram! Contra mim só provaram que eu desleixei a fazenda que estava à minha guarda. Isto não é roubo! Ora, assim como se afaste a versalhada, também podias ter posto a salvo os bens alheios, que te era mister arrecadado! Não pode ser bom zelador de bens materiais,
Quem se opresa aos do espírito? Sim, ajuizou o novo vice-rei. Reabilitou-me das calúnias que netaram então do Estado. Só durante o seu governo conheci horas de paz nesse antro de víboras. O Conde Redondo era um homem bom e grande admirador de poetas. Senti muito a sua morte. Foi ciúme cenas, acabaram-se-te as vacas gordas. Não foi por isso que voltei. Pobreza, humilhações, só me aperfeiçoaram o espírito. Afeiçoei-me a elas como um discípulo a um mestre. Vim para imprimir os Lusíadas. Não quero deixar o mundo, se é que me toca a honra de ter acordado gentes adormecidas de corpo e alma. Ai deles, se acordam. Descobrem que a fartura da Índia foi chão que deu uvas. E lá se vai a ilusão que os atasca na lama dourada da indolência. De que nos vale sermos senhores da gema de ouro do mundo, se ele nos custa mais do que nos rende? Para acudir às reclamações do Império, não nos dão descansos dos agiotas. Nosso Império é imenso. Não se pode agarrar à imensidade. Decepavas as mãos que podiam segurar-lhe as riquezas. Queima-se o judeu. E a sua fazenda que passa para o fisco real também logo se queima. Somem-se aqui os bens do Império na voragem do luxo. Não tarda muito que apodreçam as fronteiras que os nossos navegadores alargaram. E recuando à pequenez do reino antigo, ficaremos num lugar indefeso onde Castela nos quer ver. O pior é que para encurtar o caminho de Madrid para Lisboa já tudo se espanholiza nesta terra. Vestimos à espanhola, comemos à espanhola. E como são mal aceites as obras dos naturais, não só nelas imitam os autores assuntos espanhóis como as escrevem em castelhano. Só a plebe insiste na desprezível originalidade de falar a língua nacional. E Luís de Camões, que nela canta feitos que o tempo não pode sepultar. Canta-os o povo pela minha voz. A poesia não é mais que a memória e por ela sobrevivem os povos. Por isso regressei, senhora. Não é pouca presunção pensares que basta regressares para que os desmemoriados recuperem a lembrança. Não estou só. O povo propôs nas cortes que se tivéssemos que largar alguns lugares fossem os da Índia. Mas Dom João III, que era mais afeiçoado à pimenta do que à guerra, preferiu abandonar as praças de África. Era um sumidor de vidas e de haveres. Essas praças eram-nos mais valiosas do que fortalezas que se perdem nos termos do mundo. Não tarda muito que os alfanges otomanos destrocem a Europa. E já nas brisas subjugadas do Mediterrâneo flutua o crescente vitorioso. É para o combater que a nossa espada tem a forma de cruz. Já ouvi essas palavras a Dom Sebastião. Com os dentes cerrados e os olhos em fogo, jura que há de recuperar as praças que o avô abandonou. Deita-se e levanta-se com este sonho. Assusta-me. Já em criança dizia, quando eu for grande, hei de ser imperador da Mauritânia. E agora só se rodeia de quem acalenta ideias maiores do que o seu poder e que excedem as forças do reino. Essas forças estão prisioneiras do ócio, da ganância, da vaidade e do pouco amor. Libertemo-las! Que a águia das antigas virtudes abra as asas. Dom Sebastião, esse criou-se na boa memória das obras que nos tornaram conhecidos no mundo. Por isso lhe dedico os Lusíadas. Se essas estrofes do meu sangue apaixonadamente português não sacudirem as almas adormentadas na volúpia das cedas e das especiarias, de todos os meus erros, o maior será ter amado esta inditosa pátria. Tira daí o sentido. O qualificador do santo ofício gosta de ferrar os dentes em luxúrias pagãs. E, segundo dizem, nas tuas oitavas há umas ninfas a correr com as fraldas ao vento, para a perdição dos nossos cristianíssimos barões. Frei Bartolomeu Ferreira é um homem tolerante. Estima as letras. Não deixará de ser sensível à nobreza dos teus versos. Tanto as estima que, para ficarem mais puras, emenda-as a torto e a direito. Recomendar-te-ei à sua benevolência. Não quero benevolência. Nenhuma censura pode tirar do mundo, deixar nele impresso um livro em que exalto honra e valor para que o nome português não acabe. Se o zelo católico se excede em rigores que a bondade de Deus dispensa, faço-lhe favor santo, publicando feitos que expandiram a fé. Thank you.
Um sucesso. Não se fala noutra coisa. Os Almadas, os Vidigueiras, os Menezes, os Sepúlvedas andam por aí inchados com os louvores que teces aos teus nomes. Só essa legião de vaidosos chega para esgotar duas ou três edições dos Lusíadas. Era preciso que soubessem ler. Assinam de cruz, mas têm capelães para lhes entoar os feitos que glorificam os seus avós. Só isso lhes interessa. De resto, não perceberam patavina do teu poema. Não o destinei a esses parasitas do sangue que correu para engrandecer a pátria, mas àquele de quem espero proezas que a elevem. E conseguiste o teu fim. Dom Sebastião ficou arrebatado com a leitura dos Lusíadas. Quer conhecer-te? Julga-se encarregado de uma missão sobrenatural e os feitos fabulosos a que o exortas mais o convenceram de que é um predestinado. Não esperava outra coisa. E ela? Ela? Ah, sim, a infanta. Leu os Lusíadas e comoveu-se? Só isso. É muito para quem vive neste mundo como se estivesse fora dele. Não quer receber-me? Não persigas mais os teus doidos pensamentos. Eles correm para um fantasma. Humilharam-na. Frustraram-lhe todos os casamentos. E quando manhosamente Dom João III insistiu com ela para que se casasse, recusou altivamente todas as propostas. E retirou-se dos enganos do mundo. Terei então de acreditar que a sua fronte de neve e ouro está pergaminhada pelos cuidados de merecer o céu em jejuns e orações. Velha, descarnada, ressequida. Ela que foi embevecimento destes meus olhos e neles invencivelmente perdurou, pois sempre a viram por toda a parte. Recusas as verdades que te fazem guerra? Só na ânsia da paixão consigo aceitar a vida. Deixais sem guia as minhas ilusões. Fazei-lhes ao menos companhia. Senhora, chamar-me-eis leviano, se no próprio momento em que a verdade desengana o amor de que sempre vivi, vos peço a ventura de um novo afeto. Leviano? É pouco. Tu és extraordinário. Nessa tua coerência extravagante de, a inúmeras mulheres, amares só uma. Julguei que estavas curado. Não quero curar-me. Mais amor é mais vida. Senhora, se me privastes das frescas rosas da vossa juventude, seja a fina prata em que se volve o ouro das vossas tranças, razão de não ser desavara da fruta que deve ser colhida quando está madura. Senhora, os anos fogem. E ensinam-nos a não nos enganarmos com desenganos. A prata que me cobre o cabelo é o metal da razão. Um destes dias farei a vontade a Dona Catarina, casando-me com um viúvo ou com um solteirão. E na mediocridade deste destino há de consolar-me, antever-me, eterna, nos versos que te inspirei. Poemas. Faz-me poemas. Não me peças outra magia, senão a de os inspirar. E pedindo-mos, dais-me a pena de recusar o que neles vos imploram. Dou-te o vigor das penas que forjam o cetro do teu gênio, pois só te alcanças no que não possuis. Erros meus, má fortuna, amor ardente, em minha perdição se conjuraram. Os erros e a fortuna subjaram o que para mim bastava, amor somente. Tudo passei, mas tenho tão presente a grande dor das coisas que passaram, que já frequências suas me ensinaram a desejos
deixar de ser contente. Errei todo o discurso dos meus anos. Dei causa a que a fortuna castigasse as minhas mal fundadas esperanças. De amor não vi senão breves enganos. Oh, quem tanto pudesse que fartasse este meu duro gênio de vinganças! Para impressionar o povo até inventaram que a alma de Dom João III anda por aí a pedir aos frades que me convençam a não ir à África. Por que não dizem na minha cara o que rosnam nas minhas costas? Para não perder o valimento, dobram-se a todos os vossos caprichos e imprudências. Caprichos? Imprudências? Quem o gerou no meu espírito? Não requerei o povo que os mestres preparassem o meu corpo e a minha alma para a guerra de África? Que se mandassem imprimir as crónicas dos nossos reis passados para me servirem de exemplo? Que em tudo fosse educada à portuguesa para que nestes tempos timorados reassem em mim as virtudes de um rei antigo? Que desde a mais tenra idade me incutissem sentimentos imperiais para que visse eu na minha realeza um sinal de predestinação divina? Não são, desde há muitas empresas mauritanas, uma teima heroica deste povo? Quem dissuadiu de passar o Oriente quando eu quis seguir na armada que estava aparelhada para a Liga contra os turcos? Os vossos mestres. E com que argumentos? Fizeram-vos sentir que a única guerra indicada era a de Marrocos, que está aqui ao pé da porta. Mas quando eu quis avançar para a grandiosa conquista que trabalharam no meu espírito, opuseram-me razões de uma sensatez desprezível. Oh, como esses jesuítas me enfadaram com o seu breviário de tacanho patriotismo! Mandei-os pregar para outra freguesia. Abriste o caminho à audácia. Os na sombra do vosso sonho manobram pelos interesses de Castela. Ha! Que perro nacionalismo vosso! Terei de vos lembrar que só a expansão deste reino conseguiu tolher as ambições de Espanha? Com homens de fé. Onde estão eles? E os soldados? Os nossos homens de armas destreinaram-se em hábitos remissos da guerra. Mandarei levantar soldados estrangeiros que são práticos na peleja moderna. Não achareis em homens comprados o fervor patriótico que o perigo da expedição reclama. A alma desta jornada não é só o ardor patriótico. Trata-se de uma guerra santa! Espanha e Portugal são a maior e a melhor parte da cristandade. Os turcos não estão em fecho só para dar posse daquele reino mulei-meluco, mas para o fazer tributário e vassal do turco e este se apoderar de toda a África e dos seus portos. As costas de Portugal e Castela estão ameaçadas. Expulsar os turcos da Berbéria e submeter os infiéis à cristandade é o alento de uma guerra em que conto com o ardor dos soldados espanhóis. E tenho como certo. Meu tio Filipe prometeu-me 50 galés e 5 mil homens. Mas vai adiando o cumprimento da promessa com a desculpa
de que os combates à Itália lhe levam todos os homens. Há de cumpri-la! Para isso lhe pedi a filha mais velha em casamento. Ele respondeu-vos que o casamento ficaria para quando voltasseis da guerra. Sabeis porquê? Se vencerdes, Filipe II terá em vós um bom genro. E se fordes vencido, ganhará um bom rei. Não. Vozes rasteiras não chegam aos ouvidos de Deus. É Ele que me inspira e induz a destemer-me nos atrevimentos que dilataram a cristandade. Não é da vontade de Deus tomarem os cristãos o alheio pela força. Está decidido. Partirei para a África. Nesse caso, levai a mortalha para enterrar o reino em sagrado. Que idade tens, Dom João? Para vos servir em campanha, tenho 25 anos. Mas para vos aconselhar a não guerrear em África, tenho 80. Não concebo que o medo exista na alma de um homem, ainda que velho. E tu? Porquê é que ainda não falaste? Para quê, senhor? Vim aqui para vos dizer a verdade. Mas tão fantástico é o vosso sonho que as verdades vos parecem mesquinhas. Que verdades? O reino está carregado de tributos. Não há dinheiro, que é o nervo das empresas. Obtive o mandado do Papa que me autoriza a recolher um terço das rendas dos clérigos. É demasiado encargo. Tanto mais que se trata de uma guerra ofensiva. E não em defesa da nossa terra. As cortes decidiram que os duques e senhores contribuam para a guerra de África. Tu, que me és chegado no parentesco, 6.000 cruzados não é nada para as tuas rendas. Descendo dos que ajudaram a ganhar este reino, seria escândalo sem remédio se com esse tributo vos ajudasse a perder. Avarentos! Corujas! Só me falam de desgraças e de riscos. Mas não é o risco mais atraente dos mistérios. Foi por amor do mistério que em combates sobrenaturais com mar desconhecido e poderosos inimigos fizemos maravilhosas descobertas e conquistas. Oh, como me enojam as mandíbulas destas formigas da mesquinhez da pátria! Até minha voz abriu a hora da morte. Que não vá! Que não vá! Ao rogar-vos no leito de morte que não arriscasseis uma vida que não vos pertence, morreu ela como rainha querida. Depois de ter feito tudo para me vender a Espanha. Arrependeu-se. Qual arrependimento? Teve foi medo de prestar contas a Deus que zela pela independência de Portugal. Não fosse eu morrer e a coroa cair nas mãos para que ela sempre encaminhou. Como posso acreditar nesta gente? Senhor, não queremos desviar de uma empresa que já antes do vosso governo era desejada pelo povo. Mas deixai essa guerra para melhor ocasião. Quando os exércitos estiverem preparados e arranjarmos os dinheiros necessários. Não é esta a altura para vos aventurardes numa terra de sol abrasador, cheia de incomodidades e de inimigos, que têm muita e disciplinada cavalaria. Pois, sua hora, Mulei Mohamed pede-me auxílio contra seu tio Mulei Meluco, que o escorraçou do trono com a ajuda dos turcos. Para que Vossa Alteza não socorra o xerife de posto, o Meluco oferece-vos pacificamente os portos que quereis tomar pela guerra. Aceitai, que é bom negócio. Astúcias de Moura é o que é.
O Moluco teme as minhas armas. Mais uma razão para eu empreender a conquista da Mauritânia. Deus quer os reis quietos nos seus reinos, para que os sustentem em paz e em justas leis, e para neles serem amados. Pregais o Deus dos mortos? Eu sirvo o Deus dos vivos! Não estou só. O ardor dos jovens penetra no meu sonho como uma primavera. Cristóvão de Távora! Solta-me esses touros bravos! Estes nasceram comigo para a guerra. Para a guerra? Não, para a vitória. A luta é o único ofício que dá beleza à juventude. E para brilhar nela, adulais a teima que nos arrasta para uma guerra adversa. O ardor da vossa juventude é um crime contra a nação. Invejais valentias que nelas se perderam. Por elas vamos bater! E julgais restaurá-las na guerra? Bem se vê que nunca experimentastes. Experimentei-a eu, aos 16 anos. Umas sortidas contra os muros. E nelas algo aprendeste. Não é segredo para ninguém que aconselhaste Sua Majestade a adiar a expedição. Por faltarem homens, mantimentos e munições. Razões menores perante a verdade de Dom Sebastião, que é minha. Servilmente, beijais a mão que vos leva ao martírio. A vossa sabedoria está com os pés para a cova. Pode esperar dela se não me piso agora entre. As vossas gargalhadas não mudam a posição dos astros que estão contra esta jornada. Que petulância! Julgais conhecer as coisas do céu só porque estáis em idade de entrar nele arrimado a um bordão? E vós estáis tão longe dos desígnios do céu que nem percebeis que Deus não vos dá licença para partir. Senhor, tinha-me esquecido. Ele está à espera na antecâmara. Ele? Ah, sim! Tragam-no! Tragam-no! Prometo-vos um espetáculo divertido. Não merece o nome de rei quem não submete à altivez do gênio à sua vontade. Está vestido miseravelmente. Não sei como se atreve a apresentar-me neste estado diante de Sua Majestade. A minha Majestade compraste em que ele veio estender-lhe a mão para pedir esmola. O escrivão do tesouro recebeu ordens para que houvesse desleixo em pagar-lhe a tensa. Fome é boa conselheira. E ele é tão ingênuo que vem pedir-vos que mandeis dar tantos açoites nos vossos ministros quanto reais lhe devem atrasados. Deixem-me a sós com ele. Porque os mandei embora?
humilhar-me ao teu gênio. Preciso dele. Não quero testemunhas. Nenhum sinal de fraqueza manchará o clarão que vou projetar na história. Então, não dizes nada? Que miséria! O príncipe dos poetas! Como chegaste a esse estado? Perguntai-lhe aos vossos ministros. O quê? Não te pagam a tença? Devem muitos meses atrasados. Se outros méritos não tenho para que não me deixem morrer de fome, sempre vos lembro que sou cavaleiro fidalgo da vossa casa. Que brutos! Ou será que, se calhar com estolhos que andas para aí a dizer que eu devia ser preso? Prenderam-me por muito menos. Abotoaste com o dinheiro dos defuntos? É o que dizem. Difamaram-me. Então foi questão de saias. Sempre foste um fumieiro. Que lucraste com isso? Dona Francisca de Aragão voou. Tanto lhe lembraste que era tempo de gozar a vida que ela foi desfrutá-la no leito de um viúvo barrigudo. E a outra, a tua musa eleita, a minha bela e soberana tia-avó. Dizem que foi linda, mas quando a conheci já era um figo passado. E foi-se. Morta. Podre. Seus olhos soberanos, esburgados pelas sombras da sepultura. A terra não come a beleza que inspira sentimentos divinos. As almas escolhidas não podem amar a beleza sobre a qual os vermes têm poder. E tão escolhida é a vossa, que por vos repugnarem as mulheres, quereis aventurar a vida na guerra sem deixar descendência. Mulheres! Mulheres! Monstros vorazes! Sabes de que morreu meu pai? Ela devorou. Tal era a fúria com que se amavam que até tiveram que os separar. Mas minha mãe cobria-se de panos negros e o pobre cordeiro de amor voltava ao covil dessa fêmeazinha insaciável. Tão novinho, despedaçado nas presas de uma loba lúbrica. Mas fria, ambiciosa. Apenas o irmão ia assinou de Espanha com o governo, em caso de seu impedimento, abandonou-me no berço. Como posso gostar de mulheres, se nelas vejo o abismo em que sumiram os afetos que me faltaram na infância? Só tenho uma dama, a minha pátria. Nisso somos rivais. Mas eu vivo por ela e por ela morrerei. E vós, creis-lhe como uma mulher que se arrasta pelos cabelos de uma posse violenta? É uma paixão doentia! Não tenho culpa! Meteram-me na alma desde que nasci. Todos, os padres, os nobres, o povo. As vozes dos poetas. Sobretudo a tua. Oh, essa voz incomparável. Estou a ouvi-la aqui, lembras-te? Quando me leste os Lusíadas? Que chamas de ardor patriótico a abrasarem o sonho de novos cometimentos imperiais, a iluminarem a minha inclinação divina para empresas sublimes. Não vos dirigi essas sentenças para a vossa glória pessoal, e muito menos para que a comprasseis com a ruína dos portugueses. Pedi-vos um gesto de renovação heroica. Expansão e defesa contra os inimigos da cristandade. Quando escrevi os Lusíadas, a ofensiva dos turcos ameaçava os cristãos divididos como os dentes de cádamos. A Liga Cristã uniu-os e em Lepanto libertaram-se do terror em que os tinham ao avanço dos turcos. O pesadelo momentâneo passou. Na Europa,
não em Marrocos, que está a um salto das costas algarvias. É pouco para que arrisqueis a vida à frente do exército. Sou um rei soldado. Sigo o exemplo dos meus maiores. Aos 18 anos, Dom João II bateu-se em Erzila e aos 20 triunfou em Toro. Não sois Dom João II! Tu próprio me instigaste a que me fizesse capitão de soldados. A disciplina militar prestante não se aprende, senhor, na fantasia, sonhando, imaginando ou estudando, se não vendo, tratando e pelejando. O culto cego da antiguidade transtorna-vos o entendimento. Pedi-vos que imitasses as virtudes antigas, mas no ânimo, não nos costumes que são outros. Hoje, quando se fala em rei, fala-se em Estado, em governo, em pátria. E quem o exorta a tomar as armas, tem em mente que ele combata por obra dos seus capitães. Em resumo, não queres que eu morra? Comoves-me. Mas ouve lá, acreditas na morte? Tu, um poeta imortal? Tive que acreditar nela para a vencer em cantos que as suas garras não alcançam. És pretencioso, pois eu sou mais modesto. Prefiro brincar com ela. A morte gosta dos que a tratam como meninos. Esquece dos prudentes, porque os despreza. Rapacidade angelical da vossa predestinação. E pensar que me apaixonei pela maravilha fatal dessa graça demoníaca. Todas as mulheres que amei fundiram-se numa. E ela na pátria. E a pátria em vós. Apareceste-me entre os mortos com a força da ressurreição. Amei-vos como um filho que saísse do ventre misterioso do meu gênio. Hoje causais-me o horror de eu ter parido um monstro. Tenha coragem de ser poeta na vida. Vós, lacais das musas, só sois sublimes, com a pena na mão. Senhor, já não me deslumbrais. Sois a ferida aberta deste reino. Delas corpus. Não gosto do cheiro. Na minha pátria só procuro o odor dos vivos. Permite-me retirar. Vou dar-te uma oportunidade. É ou não é verdade que te ofereceste para cantar a vitória dos meus estandartes? Queres que te recorde? Para servir-vos, braço às armas feito. Para cantar-vos, mente às musas dada. Aconselhei-vos uma empresa digna de ser cantada. Não esta. Levai carpideiras, já que a concebestes para ser pranteada. O destino marcou-me a fogo para cingir a coroa de imperador da Mauritânia. Inclinação divina, tu disseste. Francisco da Holanda fez o desenho da bandeira. Diogo de Teve compôs o hino. Não posso confiar os lances triunfais de uma epopeia ao cricrilar desse Diogo Bernardes. Só sabe cantarolar arroios. Virás comigo. Só a tua voz majestosa poderá dar clamores ao júbilo da vitória. E se a não tiverdes, que é o mais certo? Foi alcançando o que nunca foi concebido por humanos que os portugueses fizeram história. Para afirmarem a sua independência. E é para a perder que cresces para a vida numa batalha invencível. É uma perversão pessoal. A minha voz não será a sócia dela. Pior para ti! A história dirá que me bajulaste e que eu te ignorei. Não conteis com as luzes da história para iluminar a vossa suposta grandeza. Sois um excesso sombrio deste povo. Da minha alma, arrebatada por mensagens que transcendem as forças,
de um pequeno povo. História, senhor, sentencia os excessos a serem fantasmas. Poetas, cães lazarentos que ladram infinito, vates de trampa. Só cantais o que não podeis fazer por meio da ação. Eu ouso encarnar um esplendor nunca visto. Com o gládio que Deus pôs nas minhas mãos, espezinharei esses vermes da descrença. Oh, luz da minha espada, ergue-te para que os cegos vejam no futuro. Senhor, olhai pelo nosso rei. Que Deus o guie. Senhor, olhai por Dom Sebastião. Que Deus o traga ao seu povo numa armada de rosas triunfantes. E lá foram as cegas, intrepidamente lastimosos, guiados por um ser de mistério. Quem te fez daninho poema humano? Não me acusem. Ele é a excrescência doentia de um sonho coletivo. Eu queria outra coisa. Uma harmonia do velho sentimento nacional com um novo saber que prepara a idade de ouro na terra. Se ele não é da terra, é o tumulto de sonhar-se um enviado do céu. Eterno que o sonho. Porque fui apaixonar-me por uma criança diabolicamente dotada para nos convencer de que é uma chama angélica dos desígnios de Deus. Maldigo os cantos com que incendiei essa cabeça sedenta de uma auréola de sangue. O dia em que eu nasci, morra e pereça, não queira mais o tempo dar, não torne mais ao mundo e se tornar eclipse nesse passo o sol padeça. A luz lhe falta, o
faço-lhe a escureza. Mostro o mundo sinais de se acabar. Nascem-lhe monstros. Sangue chove ao ar. A mãe ao próprio filho não conheça. As pessoas pasmadas de ignorantes. As lágrimas no rosto. A cor perdida. Cuidem que o mundo já se destruiu. Ó, gente temerosa. Não te espantes. Que este dia deitou ao mundo a vida mais desgraçada que jamais se viu. Senhor, olhai pelo nosso rei. Que Deus o guie. A missa acabou, mas ninguém os tira da igreja. Ficaram a fazer preces pelo regresso ao rei. Que Deus o traga a salvamento. Meia galinha, foi o que se pôde arranjar. Já não é mal. A maldita da guerra leva-nos tudo. Estamos na miséria. Se não fosse a vossa caridade... Alegra-te, Luís de Camões. Chegaram boas novas de fez. Boas novas? Sim. O nosso exército desceu ao plano esbraseado de Alcácer Quibir. Na sua tenda dourada, Mulim Muluk lutava com a agonia da morte. No alento de indignação, se ergueu uma litera mortuária. O Paco se submeteu ao rei cristão para pegarem armas contra da sua crença. Chamou-lhe perro traidor. E, amparado, montou de novo a cavalo e bradou a batalhar até à morte. Os mouros formaram a infantaria numa grande meia-lua e por detrás o exército enquadrado. No relâmpago, Dom Sebastião deu voz de Santiago. Os nossos carregaram contra os mouros lanças caladas. Tão portentoso foi o arremesso que Moulay Ahmed, irmão do soberano marroquino, que reforçava a ala esquerda com 10 mil cavaleiros, fugiu com eles em espavorida de bandada. Em pânico, os mouros caíram de joelhos implorando piedade. Mas os nossos cagaram em fúria e das nossas armas choveram golpes mais destemidos no derribar e matar. 10 dos estandares que rodeavam a tenda do sultão caíram nas mãos dos portugueses. Acometido uma síncope, Muluk caiu sob o arção da cela e faleceu, pondo o dedo nos lábios. Mas nada valeu o pedido moribundo. Os alares que voam aquelas regiões, sobraram da morte do imperador, levaram a nova derrota à fez. Ânimo, Luís de Camões, ânimo. Os portugueses ganharam a batalha de Alcácer Quibir. Vencemos. Poesia encarnada abrasou a realidade. E o poeta? Não a reconheci na fé desse moço que ardia para partir para a guerra como se fosse bailar com as estrelas? Envergonho-me. Com qualquer usurário de mesquinhas, mexuras, vitórias, opus-lhe a resistência hostil de pressentimentos sombrios. Abandona esses pensamentos negros. Tanto habituados a aventura à Sila. Tu não sabes caminhar sem ela. Ganhámos a batalha de Alcácer Quibir. Agora poderás escrever o último canto dos Lusíadas. Sim. Sim, comecei a escrevê-lo. Mas quando soube que ele temava expor-se na guerra sem nos deixar um herdeiro, rasguei-o. E muda-se a sombra em luz. A maravilha fatal da nossa idade. Coroado de glórias que só palavras de ouro podem arquivar. As tuas. Gritos. Que uivos de mau agouro são estes? Parecem saídos das entranhas feridas da terra. Tristes novas. Tristes novas. Em meia hora finou-se Portugal nas areias de Alcácer Quibir. Chorai! Chorai, gentes loucas, que sonhastes grandezas quais a sorte as não dá, que este caso foi um raio ira de Deus que a todos cegou. Tão cegos que na embriaguez de uma enganosa vitória a festejaram saqueando as cabildas num arruiço de vinho e de guitarras. Quando os mouros viram que os cristãos largavam as armas para festejar um triunfo que tinham como certo, cobraram ânimo e voltaram à carga. Que sanguinários alfanjes. Tomados de surpresa, os portugueses mantiveram-se a pé firme, mas o fragor dos alarmes espantou os mercenários e já não houve forma de os reorganizar. O crescente uniu as pontas e fechou os portugueses. Desconcertados, os esquadrões apinhavam-se uns sobre os outros. Cavalos, homens, carros e bagagens empastados num montão de sangue de que saíam gritos e imprecações que o tropel moro sufocava.
montado num cavalo chagado. Dom Sebastião corria, o elmo amolgado, os calções rotos, a sobrecota esfarrapada. Parecia fogo do céu a escorrer sangue. Tudo perdido. Apontaram no escape. Por ali, senhor, por aquela aberta! Mas ele, soberbo na sua desgraça, respondeu: a honra de um rei só se perde com a sua vida! E lançou-se a galope para uma chusma de mouros que ao longe pelejava com os cristãos. Num esforço desesperado, os nossos tentaram arrancá-lo para fora do campo, mas os alarmes cercaram-nos numa roda frenética e já entre si disputavam a quem devia pertencer o mais armado, que era o rei. Vendo que a perda fatal de Dom Sebastião era já sem remédio, Cristóvão de Távora atou um lenço branco na ponta da espada a pedir tréguas. Os mouros suspenderam a algarada e apontaram a espada do rei cristão. Que largue primeiro as armas! Erguendo a bela cabeça golpeada, Dom Sebastião respondeu: só a morte me pode arrancar da mão esta espada real. E sem esperar mais acordo, cravou as esporas de ouro nos ilhais do cavalo. Que sublime furor da sua espada! Para derrubar, acudiram mais mouros. Até que um golpe vibrava no pescoço sem gorjeira, o lançou por terra. E crivado de lanças, ficou no areal como um maço sena numa poça de sangue. Matou-te o clérigo, matou-te o frade, matou-te a freira, matou-te o grande, matou-te o pequeno. Matei-o eu? Em criminosos versos incitei-o a extremos que são a abreviada destruição do que pretendem. Os meus cantos enchientes ganharam asas negras num anjo maligno. Jaz morto. Os seus olhos alucinados na íris de um sonho delirante apodrecem numa lama de sangue. O trono está vazio. Para ocupar já os tiranos passam as águas do Guadiana. O meu coração não pode mais com tanto remorso. Oh, musas perversas! Deste louco amante da pátria vos servistes para lhe dar encanto o gênio da sereia que havia de arrastá-la para a morte. Oh, pátria ferida pelos meus excessos de filho desastradamente extremoso. Por isso me fazes contar os dias por desgraças. Por isso me ajeitas. Perdoa-me. Na febre amorosa, pode o amante magoar a amada. E o meu crime foi amar-te demais. Abra-me o seio. Ao menos na morte. Passo ocupa o cadáver de um filho desgraçado. Foi ele, maldito seja, quem provocou a guerra. Apedrejei-o! Apedrejei-o! Não! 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 As pedras que atirardes acertarão nas vossas almas.
Este homem é todos nós. A nossa grandeza e a nossa desgraça. A nossa humildade e os nossos extremos. A nossa luz e as nossas trevas. Foi ele que o matou. Matámo-lo todos. Entre nós não houve um só que tivesse mãos na rédea. Como já se fez outros reis deste reino. Onde vais, Luís de Camões? Vou morrer. E verão todos que fui tão afeiçoado à minha pátria, que não só me contentei de morrer nela, mas com ela. Ide buscar um lençol, mulheres piedosas, que a pátria não conserva vergonha. Luís de Camões ter morrido sem um lençol para se cobrir. Mais um cadáver, entre tantos abandonados às aves de rapina. Chorai! Chorai! Possa a nossa dor ressuscitar o rei, para que ele perpetue o nosso antigo sangue.